e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega depois que um descobre que o outro não se entrega. Quem vai sair a uma? As coisas põe na mala enquanto o outro fuma um cigarro na sala. E o coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte.